Propostas que o PAICV quer fazer para diminuir o custo de vida. E em relação a um cenário de redução do IVA ou do IVA zero nos produtos alimentares, uma prática que tem sido adotada noutras economias que estão a recuperar da crise, Olavo Correia não descarta de todo essa possibilidade, mas diz que esta é uma medida fiscal que terá que ser tomada com base na avaliação do próximo trimestre. Só aí que o Governo poderá decidir as medidas que terão de ser tomadas para impactar a escalada dos preços. Estamos a analisar o quadro fiscal a todo momento. Como sabe, hoje temos de ter uma atitude, digamos, de análise permanente. Nada está fixado para sempre. Nós estamos a avaliar, nós já fizemos muitas alterações no plano fiscal, mas também no plano do IVA. Estamos a acompanhar a situação em Cabo Verde e no mundo e, em função da avaliação do quadro, tomaremos as medidas, mas para proteger os menos procedentes e aqueles que eventualmente possam estar a ser mais impactados por esta guerra. Neste momento não temos nenhuma decisão, estamos a analisar e avaliar o que está a funcionar agora, está a funcionar bem, mas vamos analisar o contexto e, em função dessa análise, podemos vir a tomar medidas outras em relação a esta e outras matérias. E vamos injetar mais de 80 milhões de euros só para a gestão desta guerra, das consequências desta guerra, desta invasão da Ucrânia pela Rússia, e estamos a terminar a implementação deste pacote e estamos a avaliar, em função da avaliação que viemos a fazer até ao final, tanto desse primeiro trimestre, nós iremos ver se as medidas que nós temos em vigor hoje são suficientes, não é? Ou se eventualmente teremos de tomar medidas adicionais. Qualquer proposta feita pelo PSV, ela é analisada politicamente, ela é analisada tecnicamente. Aquelas propostas que nós entendemos que fazem sentido, nós temos estado a incorporá-las nas nossas agendas. Aquelas que nós entendemos que não fazem sentido, não podemos considerá-las, porque nós temos um mandato para governar, temos um programa, o nosso programa é do MPD, o nosso programa não é do PSV, e portanto é normal esse confronto de ideias, que a oposição continue a fazer propostas e que nós também continuemos a governar e fazendo com que a democracia funcione com normalidade e com tranquilidade.